Gente, mas isso aqui é bacana mesmo. É um forno? Esse forno é um forno combinado. Combinado calor com umidade. O calor mais a umidade. Então, esse forno aqui, por exemplo, ele tem 6 GNs. GNs são os espaços onde tem as prateleiras, que são esse tipo de... Tipo 6 bandejas. 6 bandejas. Aqui, você... essas aqui. Essa. Uma, duas, três. Ai, que legal. Você põe, então, várias coisas. Cada prateleira vai assar, digamos, vai cozinhar o alimento no tempo... No seu tempo e na tua umidade ou sem umidade. Ele faz todo o processo sozinho. Meu Deus! Mas aí ele vai avisando a prateleira que está pronta? Ele vai na pita... Hora que aí você apita, abre e tira a prateleira 3. Eu tiro uma prateleira, porque já está pronto, eu retiro. Aí daqui a pouco ele apita o outro, e assim sucessivamente. Eu tenho depois, por isso que é bom ter um espaço gastronômico onde você faz, tem os equipamentos, são esses dois equipamentos. Esse aqui é o forno, esse aqui é um ultracongelador. Ele também tem, esse aqui tem 5 GNs, você pode fazer 5 operações. Ele pode ser resfriado, que o resfriado ele dura 90 dias, sem perder a característica. E mantém as vitaminas, todas as proteínas, as características. E o sabor. Porque tem a comida que a gente congela em casa mesmo, essa comida que a gente deixa esfriar, põe no congelador, ela perde um pouco do gosto, do paladar, assim, né? O problema nem é perder o paladar, o problema é ele se contaminar. É isso que se chama a contaminação. O produto saiu da operação, você põe ali. Esse produto, eu falei só dos resfriados, tem também o processo de congelamento, onde ele vai pegar um produto que está a 150 graus, vou pôr aqui a menos 30 graus, ele vai fazer o processo de congelamento em uma hora, porque para fazer um congelamento tem que ter um equipamento apropriado onde ele chega rapidinho para não ter contaminação. Isso aqui... Perfeito, né? Aqui na Zanotti, então, a gente já faz a comida, já gela o vinho. E, minha filha, eu proporciono só alegria para meus clientes. Nossa, bacana isso aqui, hein? Então, aqui é o finalmente da adega, que é o garrafeiro aqui, que você vai expor os vinhos, onde você vai ter a origem, o nome do produto. Eu fiz de vários assim, tipos, né, de inclinações, porque isso aqui é muito pessoal. Cada pessoa gosta de um jeito. Então, na medida que ele pedir para mim, eu faço. Mas aqui você vê o nome do vinho. Ah, eu gosto mais, a origem assim. Do vinho, o tipo de uva. Então, isso é... É muito pessoal. Ah, assim fica super legal. Entendeu? Eu gostei desse modelo aqui, ó. Tem um inclinado. É. Ali, por exemplo, colocaria o quê? Nessa aqui, coloca uma prateleira nesse espaço? Então, aqui, normalmente, você pode pôr um vidro, você pode pôr uma madeira, onde você pode pôr um decanter, você pode... Os acessórios. Acessórios. Então... É muito versátil, né? O mundo dos vinhos é... adorei, gente. Ele é muito grande. Você tirou as medidas lá, não tirou? Tirei, agora vou fazer... Então você faz o projeto e me sugere, sim, então, pra gente... Sim, eu vou fazer uma sugestão, vocês validam e eu mando fabricar. E a cor a gente pode escolher? As cores você pode escolher. Inclusive, a cor também é um aço... Esse aço é um aço carbono. Com pintura eletrostática, quando ela tem uma vida útil muito grande, né? Amém, Mourão! Parabéns, querido! Nossa, muito legal! Amei vir na tua empresa! Oh, obrigado, Lelinha! É verdade! Prazer ter vocês aqui. Eu já conheço essa Zanotti de nome há muito tempo, né? A gente se conhece, somos amigos aí pessoais. E sabia, assim, da importância da empresa, mas eu não tinha ideia do tamanho da tua empresa. Parabéns! Obrigado. Fiquei super feliz de ver. E agora que eu entendi porque a Zanotti é tão famosa. Oh, é verdade, né? Eu fico honrado. Combinado. Tá bom? Já pode pôr o vinho pra gelar, então? Ah, pô, vai não, junto. Não, melhor. Pode levar quente, a gente já é em casa. Verdade.
que fofo, é uma peça assinada, é uma casinha de beija-flor, a gente pode colocar em árvore, coloca uma maçãzinha aqui, o beija-flor, o passarinho vem. E ele vem? Vem. Vem. Ai, eu amei. E tem como a gente fazer de várias cores, você viu que linda, olha. E esse conjunto também ficou lindo. São todos acessórios que você pode colocar no externo. Até a materialidade dessas peças são próprias pro externo. Então, a madeira com maru, com fibra sintética. Essas jardineiras atrás são alumínio com corda náutica. Então, são peças que você pode decorar ali o jardim, ao lado da piscina, sem se preocupar. Lindo, né? Tinha isso aqui, gente. É um mancebo. Pode colocar toalha, chapéu. Gente, mas, maravilhoso. Ó, vamos pro foco. Mobiliário. Depois a gente vê os acessórios. A gente sai, diria a Sarita fala pra mim, foco. Porque, gente, eu sou muito dispersa. Ai, conta. Bom, vamos lá, vamos foco. Vamos ver o mobiliário. Foco. Essas peças depois, na hora da composição da sua casa, da montagem, a gente pode levar e a Sarita vai colocando de acordo com a ambientação. Vai sair daqui com a sacola. Isso. Não, caminhão cheio. A gente vai, faz a demonstração, você fala, não, gostei. Essa parte de objeto é pro final. Vamos ver agora o mobiliário. Tá. Mobiliário de área molhada. Bom, lembrando que eu arrematei aquela espreguiçadeira maravilhosa da Casa Cor, do ambiente da Sarita. Tá guardada, Adria? Embaladinha. Ai, gente. Pronta pra ir sua casa. Ela apaixonou. Ela chegou na Casa Cor já falando, eu quero aquela espreguiçadeira, eu amei aquele mobiliário. Nossa, é linda mesmo. É, a gente chega na loja e vai vendo as outras. Eu já olhei essa daqui e falei, que é coisa muita... linda. Mas aquela lá já tá comprada. Separada. Lelinha, inclusive, a gente pode fazer as banquetas no gourmet, né? Porque na Casa Cor eu usei cadeira naquela linha. Na sua casa, a gente pode fazer as banquetas pra ilha de 90 centímetros. Isso. Vem cá que eu vou te mostrar o anuário da Casa Cor, onde tem um ambiente da Sarita. E você pode dar uma olhada também na cadeira que foi utilizada lá, mas nós podemos confeccionar a banqueta. Com a madeira e a corda. Então. Vamos. Gente, que coisa linda essa poltrona. Maravilhosa. Apaixonante. Linda, né, Lelinha? É uma peça assinada, Lelinha. Meu Deus! Ai, posso sentar? Por favor. Sim, por favor, gente. Essa é da Regiane Carvalho. Nossa, é linda. É linda. Que nós já compramos a poltrona do quarto. Porque até no meu quarto eu acho linda, sabe? Eu sei que é pra área externa. É, pra... Mas eu gosto tanto mas de... Mas você lembra que o Guilherme queria uma peça pra ler? É. Pra sentar e fazer uma leitura. E você sabe, eu gosto tanto de varanda, eu gosto tanto de área externa, que eu gosto dos móveis de área externa até pra dentro. Eu sei que eles são feitos pra fora. Sim, sim. Mas mudou muito, né? O conceito, o design, hoje no mobiliário de área molhada, eles estão, assim, chiquérrimos, né? Gente, chique, chique, chique. É uma peça linda, a Sarita já utilizou em um outro projeto também. Ah, conosco. É? Essa aí eu fiz ela amarela, ficou linda, depois eu vou te mostrar. Sarita deve ficar doidinha, né? Porque põe cada coisa linda, vê aquelas coisas, aí entrega os projetos. Deixa muito bom, né? Deixa os filhos embora. Isso. Essa poltrona, ela é um... porque, assim, hoje, o mobiliário de área externa, ele tá muito atual, muito contemporâneo, com muitos designers também desenhando o mobiliário. Sim. Essa poltrona, por exemplo, é uma poltrona assinada, né? De um dos fornecedores da Zen Lazer, que é da Regiane Carvalho. É uma poltrona, assim... Uau, né? Nossa. Você coloca uma poltrona dessa na varanda, eu usei uma amarela, só dá a poltrona, porque ela tem um desenho, uma gostosa. Olha a trama. O tecido é gostoso. Sim. Esse tecido é área externa? Área externa. É área externa. Ele parece um bucle, que ele tem uma textura diferente, né? É. E é uma peça que você pode usar na área externa com tranquilidade e também no interno. Né? Quando a gente fala que ela é externa, é porque os acabamentos... Eles são próprios para o externo, ação de intempéries, né? Mas você pode colocar num ambiente uma varanda fechada também, sem problema. Dri, a gente precisa ver as cadeiras para
mesa gourmet, da área gourmet. As banquetas eu sugiro aquelas de percinta com madeira. E precisamos também ver as espreguiçadeiras estão ok e o mobiliário para o lounge externo. Então, vamos olhar lá no outro ambiente. Eu tenho um modelo de cadeiras e também dessas poltronas que vão ficar no ambiente externo, com os acabamentos do jeito que vocês estão buscando. Vamos lá! Gente, que ambiente lindo. E o tanto que eu amei até as cores. O azul misturado. Bom, a rainha do azul é a Sarita, né? Eu já sei que a ela Sarita é a rainha ama do azul. Amo azul. Amo. Amo azul. Azul marinho, azul. Olha essa mesma coisa linda. Tons de azul, né? Maravilha. Remete ao mar, à água. Olha a leveza dessas poltronas. Amei. Olha a linha curva, parece que ela tá flutuando. Olha que linda. Amei. Pra gente montar no seu lounge. Amei, gente. E assim, é muito leve. É uma cadeira que você pode movimentar facilmente, levar boa. Pra estar na piscina. Ah, quero levar pra ali na varanda fechada. Gente, essa é uma boa, porque realmente a gente tem essa coisa de movimentar. Sim, olha só. Olha isso, quer levar pra lá, leva, quer voltar, volta. Sim. Gente! E é uma poltrona, né? Assim, ela é larga, ela é confortável. Nossa! Essa trama quadrada também fica bem contemporâneo. Amei, adorei a ideia dessa coisa leve, porque realmente pra área externa a gente tem essa coisa, assim. Sim. Às vezes que assim, traz aquela cadeira ali, uma coisa muito pesada, impossível de mover. Eu acho que tá escolhida. No lounge. Essa é pro lounge. Pro lounge. Agora a gente precisa ver as cadeiras. Na apresentação que você fez, nesse lounge aqui, tinha uma mesa. Sim. No projeto a gente colocou aquela mesa de madeira da Casa Cor, que você amou, que tem lareira. Posso ficar com ela, Adri? A sua? Vai ficar maravilhoso com essas poltronas. Gente, vai ficar top, hein, Saritinha? Nossa, gente, tô muito animada. Agora é o seguinte, nós vimos um monte de cadeiras. Sim. É difícil escolher, hein? Ali tem uma cadeira que é da mesma linha dessa poltrona. Eu gosto muito dela. Vamos lá ver? É essa cadeira, Lelinha. Ai, essa gente, é linda, eu gostei, né? Também. É a mesma linha. Ela tem um espaldar um pouquinho mais alto. Olha que linda a trama dela. E a gente pode fazer, né, Dri, essa cadeira, porque é que ela tá na corda. Dá pra fazer na fibra. Como é que é? Na fibra. Em tela, tem vários acabamentos que você pode utilizar nessa peça. Eu adorei, porque eu achei ela magrinha, assim. Ali é leve, uhum. Né? Eu acho que isso aí faz diferença. Aquela mesa do gourmet vai ficar bem perto ali do vestiário. Sarita, eu tenho uma dúvida. No lounge, nós vamos ter essa poltrona. Uhum. A mesa gourmet tá bem pertinho, né? Fica legal a gente colocar o mesmo modelo? Não fica muito parzinho, muito combinando? Ó. Nós podemos usar o mesmo modelo, podemos mudar o acabamento. E assim, não é o mesmo ambiente ali. A sua mesa gourmet, ela faz parte da varanda coberta. Esse lounge, ele vai ser um outro ambiente integrado ali no living. Então, né? então não tem problema. Eu não gosto muito de usar combinando. Mas eu acho que nesse caso, não vai ter uma conexão direta. São ambientes ali que estão cada um na sua função. Entendi. Né? A mesa da varanda gourmet e esse lounge, ele tá... Eu até é importante falar isso, que eu queria uma poltrona baixa. Entendi. Pra lá. Porque a entrada da sala, você vai ver o living e logo atrás tem esse lounge. E aí depois é a vista do paisagismo, da piscina. Essa poltrona vai dar certinho lá. Então agora com todos os produtos escolhidos, né? A gente pode agora ir para a especificação dos acabamentos, né? De acordo com o projeto da Sarita. Isso, agora a gente vai escolher a cor de alumínio, cor de corda, cor Ai, de fibra. Deus, vamos lá. Delícia. A melhor parte. Vambora, adorei.